E com a classificação completa, vamos rever o nosso top 3 hoje. Russell, Leclerc e Lewis Hamilton. A classificação está terminada, só falta a corrida em si. Transmitiremos o Grande Prêmio ao vivo amanhã. Não perca! Finalmente chegou a hora da corrida aqui em Marina Bay. E é com carinho que recebemos todos vocês para participarem deste momento. A espera está acabando. Chegou a hora do Grande Prêmio de Singapura. As coisas mudaram um pouco aqui no Marina Bay Circuit para 2023. 4 curvas foram retiradas e a extensão da volta foi reduzida a pouco menos de 5 quilômetros. Isso foi recebido com alívio por muitos pilotos e principalmente por seus freios. Mas antes, vamos dar uma olhadinha no grid de hoje. George Russell se saiu muito bem no treino classificatório e vai largar na primeira posição, com Charles Leclerc ao lado. Continuando ao longo do grid, nós temos Hamilton, o Oscar Piastri, Norris, Pérez, o Fernando Alonso, Gasly, Rodrigues, Bottas, Ricardo, Stroll, Verstappen, Tsunoda, Sainz, Hülkenberg, Magnussen, Joe, Ocon. E o Alexander Albon pega o último lugar no grid. Agora está quase na hora das luzes se apagarem. Então vamos para a pista. E é claro, estou acompanhado do Anthony Davidson. As últimas corridas foram bem difíceis para ele, pois não conseguiu terminá-las. Isso certamente abala a confiança do piloto, não é mesmo? A confiança certamente é um fator primordial. E toda vez que você se envolve em um acidente, não danifica somente o carro, mas também a sua confiança. De qualquer forma, os bons pilotos conseguem desligar essa chave e se concentrar na corrida após a largada.
Vitória da Mercedes em uma corrida espetacular. Anthony Davidson, o que você acha que ajudou esse resultado? Ele certamente se destacou como piloto, mostrando muita confiança na pista. Eu acho que sua habilidade de se manter calmo, mesmo durante as partes mais difíceis da corrida, fez com que ele conseguisse se aproveitar dos erros dos outros pilotos, o que deu oportunidade para trilhar o caminho até o topo com facilidade. Depois de um desempenho excelente no Grande Prêmio, eu tenho certeza de que vai ter muita comemoração na equipe da Mercedes e eles certamente merecem. Vamos ver qual foi o impacto desse resultado na classificação dos pilotos. Rodrigues aumenta sua liderança no campeonato. Tivemos muito talento na pista hoje, Anthony. Mas em quem você votaria como o melhor piloto do dia? Existem alguns candidatos, com certeza. Mas o George Russell se destacou, na minha opinião. Uma performance segura dele, que tenho certeza que agradou os fãs. Vamos dar uma olhada na tabela de construtores. A Mercedes continua a ampliar a liderança. Foi um fim de semana repleto de emoções na Fórmula 1. Que venha o próximo! Não era uma decisão fácil, mas você lidou muito bem com ela. Valeu! Nossas peças novas ficaram prontas sem problemas. Elas vão estar no carro para o próximo fim de semana de corrida. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu!